Neste ano, as restituições estão previstas para serem pagas a partir de 15 de junho. Nos primeiros lotes terão prioridades os idosos, os deficientes físicos também terão prioridade esse ano, e aqueles que entregarem em primeiro lugar. Aí fica de quem entrega primeiro, recebe primeiro. Por isso é importante quem estiver querendo a sua restituição logo, já começar agora a fazer a sua declaração.